não sabe do tempo que eu passei, matando aula tarde, fingindo que estudei. E essas garotas já sabem me jogar. Cadê o meu cachorro? Ele não vai me abandonar. Melhor fechar os olhos e deixar pra lá. Banas, elas se vestem sempre iguais. Caras fortes se sentindo sempre os tais. Tudo girava ao meu redor. Tirei a calça, achei melhor na piscina me jogar. Nada como antes, amigos tão distantes. A escola já não volta, dela eu sei. Eu vou lembrar, eu mergulhei. Meu pai não sabe do tempo que eu passei, matando aula tarde, fingindo que estudei. Essas garotas só sabem me jogar. Cadê o meu cachorro? Ele não vai me abandonar. Melhor fechar os olhos e deixar pra lá. Garotas fingindo não se ligar. Isso aí, essa de gravação, a galera tá tentando arrumar a parada aqui, mas não tá dando nada certo. E aí, vai dar certo? Tá com erro. Vem, grava pra pôr no final. Tô gravando. Não devia ter falado. Prossiga. A parada abriu, cara. Pra rir, pra seguir. Sei lá. Gente, olha que absurdo que aconteceu. Venham aqui. Sigam. Colocaram isso pra gente não passar no prédio. Porque a gente faz algazarra. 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 Não, já. Já? Ah, não, vai ter que. Já! Ai, a porta tá aberta. Danando. Pois tem uma goteira nos nossos estúdios. Mariana Godoy para a repórter em cidade.